indo pro Kosovo agora, pra Pristina. Saí agora há pouco da capital Skopje, na Macedônia do Norte. Agora vou ter como fazer essa passagem. Oi, já estou na Dena Vale Spectrum. Os bilhetes estão ao mesmo tempo deles. Passagem destacada. Estou embarcado, daqui a uma hora e meia, mais ou menos, a gente está em Pristina. O que fazer em Pristina, eu vou descobrir por lá. Como é Pristina, também não sei. Acabamos de pegar a estrada, agora a estrada mesmo, sentido Kosovo. Logo, logo vai ter passagem de fronteira, né? Tem a travessia de fronteira. Já pediram para preencher uma planilha com nome e número de passaporte. Provavelmente o motorista passa isso para o controle de passaporte na fronteira do Kosovo e eles verificam. Não sei a nacionalidade dos outros. Só sei que passaporte igual o meu, só tem o meu mesmo. O ônibus vai parando pelo caminho, aqui tem uma Inter Sports, que é uma loja grande de esportes aqui dos Balcãs. E vamos ver o que me aguarda por lá. Logo, logo deve estar na fronteira e depois tem mais um trecho por estradas kosovares até Pristina. Eu acho que é tranquilo. Eu tô indo descobrir. Aí, pra quem perguntar gasolina, tá aqui. Aqui ainda é Macedônia do Norte. Logo, logo deve ter uma parada na fronteira com o Kosovo. É a maneira mais fácil de atravessar para o Kosovo, porque a fronteira com a Sérvia é fechada. Com o Montenegro tem muitas montanhas. Onde mais faz? A Albânia também tem muitas montanhas. O trajeto é muito mais longo, o percurso, né, é demorado. Aqui são mais ou menos 90 quilômetros, uma hora e meia, por aí. E é mais tranquilo, eu pesquisei antes, eu perguntei pro pessoal daqui. É a travessia mais tranquila, até o policial de fronteira, de policial do aeroporto daqui de Skopje, falou que era tranquilo, que era sossegado, poderia atravessar numa boa de ônibus. Estrada, duas mãos, caminhões aqui, é uma Anchieta piorada. Aqui também está cheio de obras. Do outro lado dessas montanhas já é o Kosovo. É que o ônibus faz um caminho beirando a fronteira, beirando a linha que divide os dois países. E só que o posto de fronteira é bem ao norte da Macedônia. É uma cidade chamada Hani e Elenizi, se eu não me engano. É a primeira cidade kosovara. E falta pouco para chegar na fronteira.
Depois dessas montanhas já é o poço. Aqui é bem montanhoso. E já chegou o controle de fronteira, antes do que eu esperava. Aqui provavelmente é a saída da Macedônia. Então vamos ver como é que funciona. É, aqui é a saída da Macedônia. O nome está atualizado ali já. Macedônia do Norte, e tem umas cabines aqui de polícia. Tá escrito polícia. Deve ter um trechinho sem nada, mas passando daqui já estamos fora da Macedônia do Norte. Pronto, passada a fronteira da Macedônia, né? A polícia de fronteira. Já tô fora da República da Macedônia do Norte. Aqui é a República do Kosovo. É o início. Aqui é a controle de fronteira do Kosovo. Vou desligar também porque não pode filmar nessa área. Aqui ainda é a área de polícia de fronteira do Kosovo. Já dá uma partir. Estão subindo algumas pessoas aqui. Eu passei tranquilo na cabine. Espero que eles não venham verificar bagagem nem nada, pra não demorar mais. Estão vindo 3 pessoas aqui. Acho que não. Foi tranquilo. O funcionário pediu o comprovante de vacina. Olhou do Brasil, ok. Vi que eu tenho 3 doses, liberou tranquilo. Não tinha carimbo pra colocar no passaporte. E ele foi buscar porque não deve usar normalmente. Aqui tem muita travessia com RG só, com documento de identificação nacional de cada país. É como o nosso no Mercosul aí. Então talvez o pessoal não use muito o passaporte. Pronto, agora território kosovar, passamos a fronteira já. Curioso que no comecinho ali, desse percurso depois da polícia de fronteira, tem uma bandeira da Albânia. Aqui já vi a primeira mesquita, que é bem muçulmano. Tem uma segunda ali. É. Daqui a pouco tempo devo estar em Pristina, que é a capital. É, acabou de passar a placa aqui de 63 km para Pristina. Então deve ter uma hora mais ou menos pela frente. Agora uma constatação. As estradas daqui dão de 10 a 0 na da Macedônia. Pelo menos o trecho que eu peguei. Não tô falando de paisagem, mas a qualidade da estrada aqui é outro nível. Mas também eu percorri pouco tempo na Macedônia, talvez seja isso, não sei como que é o resto. Aqui parecem as estradas boas do Brasil. Eu falei agora há pouco sobre a bandeira da Albânia, que eu vi ali atrás. A relação do Kosovo com a Albânia é bem próxima, tanto que o idioma falado aqui no Kosovo é o albanês, o primeiro idioma falado na maioria do país. Os kosovares também se identificam muito com a cultura albanesa, com a etnia albanesa, e também a Albânia teve uma participação importante no exército de libertação do Kosovo, ali quando ele se tornou independente da Sérvia. Isso traz uma rusga entre Albânia e Sérvia até hoje. Então a dica de ouro para quem pensa em vir aqui para essa região dos Balcãs, principalmente para a Sérvia, é não tocar nessa questão do Kosovo, porque é uma questão bem tensa ainda até hoje por aqui.
esse vídeo vai ser finalizado quando eu chegar em Pristina. E como é Pristina, o dia que eu vou passar por lá, vai ficar para o próximo vídeo com todas as curiosidades. Vou pedir para vocês se inscreverem no canal para ajudar, tá só começando. Tem muita coisa legal para ser postada ainda. Então, por favor, inscreva-se no canal, curta as postagens, os vídeos e compartilhe também se possível. Muito obrigado.